diretamente da festa de confraternização aqui do Supermercado Bandeirantes, na cidade de Birigui, São Paulo. Estamos com o representante da Paraty Alimentos, aquele suco Paraty maravilhoso. Você dá para o seu filho, para a sua filha, o vovô, o vovó Tamo, papai, mamãe, pessoal do campo, da fazenda, da cidade. Estamos aí no mercado há mais de 40 anos, da empresa Paraty. Eu representando ela aqui na região há mais de 10 anos, atendendo a rede Supermercado Bandeirante há 3 anos que eu voltei na empresa, estou representando ela na Bandeirante. E graças a Deus nós vimos com a parceria muito forte com o Supermercado Bandeirante. Esse evento aqui serve para fortalecer essa parceria e as marcas aí que nós representamos, né? Apesar de todas as dificuldades aí que o país vive, ou seja, politicamente ou economicamente, a gente apresentou um crescimento legal e a luta não vai parar para melhorar esse posicionamento aí no mercado. Nosso primeiro conceito é atender bem o nosso cliente, lançar produtos de qualidade, deixar a nossa marca presente dentro do mercado. Agradecemos o Bandeirante pela parceria que ele nos deu até agora, pela confiança pela nossa marca. E a gente está junto com ele desde o início e a gente quer continuar essa parceria longa até que duradoura. Levando qualidade para a mesa do povo brasileiro. Mas tenta explicar para nós o segredo de sucesso do Laticínio Zacarias, que há tantos anos se mantém aqui no mercado. Não, nós estamos há 30 anos na região, mas com um atendimento regional aqui e com a honrado de estar participando deste evento, de estar sendo parceiro do grupo do Supermercado dos Bandeirantes, a família Tacada, de parabéns pelo sucesso. E a gente está honrado de fazer parte e de estar participando com nossos produtos e também investindo em melhorias e qualidade para atender o consumo dos nossos habitantes aqui da região.